Na chuva é bom que fica molhadinho. Eu já tô falando besteira no BIM. Ah, meu Deus do céu, que coisa. Fala, galera, fala Fúria, fala Xbox opressora. Xbox opressor. Mas mesmo do É o mesmo da. É a opressora, não é o opressor. Let's get some of this cash banked. Ok. I'm in South Downs. Can't help you right now. É, eu fiz besteira. Legal, legal. E mas a ideia da página. A gente pode trocar uma ideia enquanto eu tô aqui? I need a vehicle in South Downs. I'll get around Enquanto a to you gente right tá away. aqui, é. Ah, então tá bom. Então fica pra depois. One car Quando is ele promised. tiver. Appreciate it. É, só com ele, né? Só com. Tá ok, eu troco a ideia com ele depois então. É que eu tenho um blog e aí a gente fez quanto. Tá? A gente é de um blog multiplataforma. Mas a gente. A maioria dos usuários são usuários de Xbox. E agora a gente gosta de trocar uma ideia. Falar sobre de tudo um pouco. Pode deixar. Valeu. E aí, Fúria, dormiu tranquilo? Rapaz, dormi que nem um tijolo. Oh, eu tô transmitindo aqui no BIM, se vocês quiserem botar o áudio, tá? Tá, eu vi. Pode deixar. Eu só vou encostar a. Encostar aqui na missa. Ah, tá, só chega mais tarde. Tá tranquilo, eu falo. Tá certo. Afinal de conta, você podia também ter a sua conta, né? Se você quisesse, né? Tá. Ah, tá. Tá legal. Deixa eu controlar o vídeo aqui. Deixa eu. Pronto. Tem muita gente besta por aí, mas na verdade é assim, existe muita gente que tem os dois consoles, né? E aí o cara, ele tem o Xbox, mas na verdade ele é mais PlayStation do que Xbox.
E aí quando ele tem o Xbox, que ele tá na live, dá de cara com o Tiff, dá de cara com o Capim, dá de cara com o Arnaldo às vezes, dá de cara com o opressor, ele. O lado PlayStation dele é exacerba, né? E aí ele não segura a onda. Mas é. O pessoal, de vez em quando, extrapola, né? Eu acho que a gente, de vez em quando, tem que saber lidar com. Tanto com a parte da zoeira, né? Porque também é feito mais, talvez, mais pela zoeira, não é pra ninguém. Hoje, eu acho que tanto ele quanto o próprio Mil Grau não tem essa a função de ofender ou de querer briga, na verdade. Eu tenho pra mim essa ideia. E aí tem gente que não segura a onda, né, cara? O problema todo, cara, é assim, é que para muita gente que é igual a política, cara, né? Tá chegando no nível quase que de política. Você vira pro cara e fala que o candidato dele roubou, aí ele olha para você e fala: "Não, porque meu candidato é bom, o teu é que é ladrão. O teu candidato roubou." "Ah, não, mas não, ó, teu candidato tanto roubou que foi preso hoje." "Ah, não, porque..." Aí o cara não tem o que falar. Aí ele fala: "Mas você é burro." O maior problema desse tipo de coisa que eu acho é justamente esse. É que chega um momento em que o cara não tem mais o que argumentar, aí a argumentação vira ofensa. E aí vira ofensa pessoal, porque ele parte pro pessoal. Que ele é justamente isso. O cara acha que o que você está falando é direcionado à pessoa dele. Não é o que está sendo falado, é o que eu acho que aí as pessoas têm que entender é que quando você fala da marca, né, que você faz as comparações, que você mostra as diferenças, mostra o que não é falado pela mídia especializada, vamos dizer assim, é que você está querendo mostrar para o cara que existem coisas que ninguém fala. E quando eles falam, e quando eles falam errado, você tem que falar o certo. Tem algumas vezes que eu, assim, discordo de algumas abordagens, mas isso aí também é tudo parte da zoeira, sabe? Se bem que eu sou assim, se você tá zoando a marca, zoe a marca. Não zoe a pessoa. Então, às vezes eu vejo. Exatamente. Todo mundo tem direito de gostar das coisas que gosta. Entende? Então, às vezes eu vejo muita gente passar para a conversa passa para o pessoal muito mais rápido do que devia. Entende? Eu acho que às vezes você tem que tratar a coisa assim. Olha, é como você falar, é como eu lido muito com, às vezes, com problemas de 0800, nesse tipo de questão.
Eu falo com suporte online ou com o telemarketing daquela empresa, eu chuto o pau em cima da empresa. Mas essa empresa é irresponsável, essa empresa não sabe trabalhar, essa empresa não atende direito, essa empresa trata o cliente como lixo, essa empresa... Eu nunca falo você, eu nunca me direciono ao suporte. Porque quem tá ali não tem nada a ver com o problema. Ele segue ordens. E aí, assim, você tá discutindo... Quando você troca opiniões com as pessoas, você tem que ser respeitoso com elas. Porque elas têm o direito de gostar do que elas gostam. Entendeu? O que eu gosto é que assim... Tá, mas eles jamais vão se manifestar. Eles só se manifestariam e só deveriam realmente se manifestar caso você estivesse se manifestando no canal da empresa. No canal da empresa, exatamente. Se você entrasse na Sony Games Brasil, se é que existe uma comunidade no Facebook, né, PlayStation Brasil oficial da Sony, ou na, como existe a Xbox BR, que é canal oficial da Microsoft. Aí o que aconteceria era isso, você teria a empresa teria que se manifestar, como você entra no canal de algumas empresas de serviços, e aí você reclama do serviço ou do produto no Facebook, e eles tratam de atendente. Moleque, que relâmpago que deu aqui no jogo, deu até medo. Aqui foi feio aqui. Anything you need? Let me see what you got. You? O chorão que joga com a gente é mais velho também. Não tá, mas não tá no grupo. Atende pelo pseudônimo de argentino. Ai, vai ser chorão assim longe. Brincadeira. Nunca vi um homem reclamar tanto.
by me. Fuck! Fuck! Snakes! You gonna let an itty bitty moxie scare you, boy? They ain't creeping and crawling all up on you. Just keep your eyes peeled in case this Alvarez guy lays out in this direction. Somebody there? Escurinho, nossa, não. Acontece. Quantos caras tem lá em cima com o tal do Alvarez? Vocês estão jogando GTA, né? Esse jogo é legal, mas as armas têm um... Eita ferro! Ô tio, pera aí, vem te salvar! E lá vai comer a porradaria. I can get us. No. We take mine. If it'll get you out of here, sure. Just keep your head down. Coño! Stay the fuck back! Ei, maluco, abaixa aí, doidão.
Ah, meu Deus do céu, doidão é Rambo. Eu tô vindo pra parada na maior calma do mundo, ia fazer uma tocaia. Eu já vi que tu quer morrer, vambora. Cara, eu tô pegando uma raiva desse jogo. A única coisa que não funciona bem nesse jogo é quando você manda ele fazer ele se curar. Você tem que apertar e ficar segurando pra ele fazer todo o processo de cura. Se você só der um toque, esse cara não se cura. Aí tu tá no meio do tiroteio, tu tem que se esconder, apertar o botão, tiro comendo. Mas tu tem que ficar segurando o botão um tempão, você não pode apertar o botão e correr. Como seria em outro jogo comum, né? We need to get to my car. I can get us. No. We take mine. If it'll get you out of here, sure. Não, normal não, cara. Isso é anormal. Isso é coisa de maluco. Fica quieto aí, meu irmão. Tá? Fica. Puta que pariu. Tu vai salvar o cara, o cara em vez de ficar quieto, não, ele faz o escândalo do ano. Praga. Blow that bitch in half.
That somebody? Goddamn shooting gallery! Fast, bitch! Heading for cover. The car is not too far from here. Supplies in the bayou. I'll head your way now. Timing. I'll be... Que grupo? This is done. You know how to find me. Também dá. Quando tá quietinho assim, dá pra gente prestar atenção no jogo, né? Qual é seu nome? Alana? Jessica. Não tem nada de Alana, né? Onde foi que eu escutei isso? É. Mas você não é aquela Jéssica que já acabou, não, né? A outra é Jéssica. Yeah, well, keep an eye out anyway. You could have killed me. Put a bullet in my head and still fuck Marcano. You got a question in there somewhere? Yeah. Why didn't you? Just didn't sit right.
Look, you didn't do anything to me. As far as I can tell, you're just another person in the long line of folks Marcano's fucked over. Sometimes it's as simple as that. Okay. Okay. Thank you. Pô. Não, cara, eu não acredito nisso. Cara, eu entrei num grupo de amigos aqui de muito tempo. Cara, no WhatsApp tem 575 mensagens desde a tarde de hoje. Esse povo não tem o que fazer, né, cara? Cara, você manda uma mensagem para a pessoa. Se você quiser falar comigo, me ligue. Não mande WhatsApp. O WhatsApp eu não olho sempre, porque o WhatsApp toca o celular o tempo todo. É Facebook, é um monte de coisa. A pessoa insiste para falar com você pelo WhatsApp. Aí você não atende, ela fica com raiva. Ah, pelo amor de Deus, né? Eu não olho uma vez por dia, mas pelo amor de Deus, as pessoas têm que entender que é legal, mas não é mais. Já foi comunicação instantânea, não é mais.
E foi? Retaliação significa que os malucos vêm atrás de mim.